a ver com que os gajos apanham a azeitona com esta porcaria. Sinceramente, modernices. Ali à bateria. Sinceramente. Chama-se um crime. Apanhar azeitona com isto é um crime. Lembra isto. E o caraças. Sinceramente. Já nem sabe apanhar a azeitona à moda antiga. Ah, e o caraças.
Ali, agora viu o Splane. Olha aí, olha, olha, olha. Olha como é que eu queria enxotar a azeitona. Ai, o que era assim? Fun ladies. Ai, o que era assim? Aquele sacode as azeitonas para ir na esquina. Ao chão com aquela porcaria. Tá boa. Olha isso, ele sacode ali, olha, olha. Olha boa. Acho que já tinha o suficiente, certo? Ok, vou desligar.